Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir um like, porque é muito importante mesmo pra série continuar, beleza? E, mano, se vocês quiserem que o Sasuke e o Naruto continuem vivos, velho, vocês têm que deixar o like, porque só assim eu vou saber se vocês querem que eles fiquem vivos aqui na série, demorou, galera? Então, mano, vamos arrebentar o botão de gostei, se inscrever no canal e ativar o sininho e deixar o like, hein, galera? E é muito importante mesmo, demorou? Então é isso aí, fiquem com o vídeo, valeu, falou e tchau! Acho que eu dormi demais. Hoje, a gente tem que ir lá na Vila da Areia ver o que eles estão fazendo. Que cadê o pessoal? Cadê o Gaara? Cadê todo mundo? Porque do nada eles sumiram. Ah, eu tenho certeza que tem alguma coisa com aquele clã Otsutsuki. Mas, nossa, o tio Sasuke tá acordado já. Meu Deus do céu, nunca vi. Tio Sasuke! Ô, tio Sasuke, tá dormindo de pé? Tio Sasuke! Quem que você é em cima? Olá, Boruto. Como que você sabe meu nome? Eu sei. Sabe quem sou eu? Quem é você? Você já me viu uma vez. A mesma marca que a minha. Você é o Kawaki! Muito bem, Boruto. Que você quer fazer? O que você está fazendo aqui? O que você quer comigo? Eu quero começar meu plano agora. Que plano é esse? Que plano? Acabar com o mundo ninja. Eu não vou deixar você acabar com o mundo ninja. Por que você quer acabar com o mundo ninja? Esse é meu objetivo e você não vai me impedir. Mas eu vou te impedir sim. Ai, por que você quer destruir o mundo ninja? Por que você quer me destruir? É o meu objetivo e minha ordem. Você não precisa saber mais sobre isso. Eu sei por que você quer me destruir. Porque eu sou a única pessoa que pode te parar, você sabe disso. Você não passa de um inseto. Você sabe que eu consigo te parar, você sabe disso. Você não pode me parar. O que você Não fez com o tio pode. Sasuke? A gente tá com o tempo parado. Não adianta. Então, essa marca você consegue parar o tempo? Sim. Você sabe já sobre os Otsutsukis, né? Eu sei, você tá do lado deles também, né? Venha para nosso lado também, faça parte Não também. vou fazer parte de nada não, sai daqui. Vamos acabar com o mundo ninja de uma Não, vez. eu gosto do mundo ninja porque eu sou um shinobi também. E eu vou acabar com vocês todos. Vem então. Vem. Me Você der. tá me irritando, tá? Eu tenho que Vem. ver se ele é. Então vem, vem, vem. Eu não vou deixar você acabar com o mundo ninja. O meu pai é Isso um. não faz cócegas. Ai, eu não vou usar todo o meu poder em você, senão eu vou acabar te derrotando. Vem, vem, me segue. Vem, me Não segue. vou te seguir. Seja meu amigo, seja. Não vou ser seu amigo, eu gosto do mundo ninja. Sai daqui. O quê? Eu vou acabar derrotando você. Vem cá. Ah, você não vai me derrotar nada. Vem aqui. Por que você quer acabar com o mundo ninja? Eu não entendo as suas intenções, eu não entendo. Minha mestre me ensinou isso. A sua mestre? Sim. Quem é sua mestre? Eu não posso te falar. Você tá me irritando. Você tá me irritando. Ai, tô levando essa coisa nele. O que você fez com o tio Sasuke? Destrua mais a vila, destrua, destrua que eu quero. A gente não tá na vila. Não, destrua mais a cidade. Você tá me irritando. Por que você fez com o tio Sasuke? Olha, eu fico no fogo, eu fico no fogo. Porque eu sou o fogo do mundo. Você não é o fogo do mundo. Você não é o fogo do mundo. Sou sim. Você Ai! acha que você Ai! pode derrotar o mundo ninja? Você não. Ah! Eu consigo sim. Eu Você consigo não vai muito conseguir bem. derrotar o mundo ninja. Você não vai conseguir derrotar os shinobis igual o meu pai e o tio Sasuke. Eles são muito mais fortes que você e ainda tem eu pra te deter. Ai, você acha que você vai me vencer, me deter? Eu acho que eu vou te vencer. Ele tá desviando de todos os meus ataques. Eu vou ter que usar minha energia natural contra ele. Ai, tá. Vou utilizar. Ai, agora você vai ver o que é ser um shinobi de verdade. O quê? Quero ver. Pronto. Ai, ele é muito rápido. Ele é muito forte. Fica quieto. Fica quieto. Venha. Ai, eu vou ter que. Ai, esse cara tá me irritando, esse cara tá me irritando muito. Você Venha. não vai destruir o mundo, Shinobi! Já falei Venha, disso. Naruto. Naruto, vem. Como você sabe o nome do meu pai?
Ah, por que você acha que eu estou indo atrás de você também? Como você sabe o nome do meu pai? Um dos meus objetivos é acabar com seu pai. Com meu pai? E destruir a vila de onde você nasceu. Você acha que, eu vou deixar você destruir meu pai? Que você vai matar meu pai facinho? É claro que eu consigo. Você acha que você é quem? Você acha que você é quem pra falar que vai matar o meu pai? Sabe se seu titio Sasuke? Você não vai conseguir derrotar eles dois. Ele também vai pra cova. Ele não vai pra cova. Você tá... Se eu quisesse, eu poderia ter derrotado ele agora. Ele não vai, você não vai derrotar ele, já falei isso. Ai, isso é muito engraçado. Ai, essa marca sua, você consegue controlá-la completamente. Como você faz isso? Você acha mesmo que eu vou dizer pra você? E eu sinto que ela nem tá totalmente controlada. Minha mestre disse que você poderia ir pro nosso lado, por isso eu tenho também essa marca pra você. Ai, eu não vou pro seu lado de vocês, eu consigo controlar a minha marca de frente de você, sim. Que é só um cachorrinho atrás de uma pessoa. Que cachorrinho que é? Eu também tenho esses pensamentos, não é alguém mandando eu. Ai, eu sinto que você não tá no seu poder total ainda. É claro que eu não tô, tô brincando com você. Então luta comigo como um shinobi de verdade! Você quer mesmo que eu lute contra você? Quero, venha pra cima de mim com toda a sua força. Não. Você tem certeza? Eu tenho, toma essa bola. Não. Tem certeza? Como que você domina? Como que você faz isso? Ai, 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 essa sua marca. Você não sabe nem controlar ela direito ainda. Ai, você consegue controlar todos os elementos da natureza também? Consigo. Ai, não, eu não vou deixar isso. Ai, não, eu vou te derrotar. Ai, não. Ai, eu nunca vi uma pessoa. Ai, você não vai me derrotar só com shuriken. Você não vai me derrotar só com shuriken. Jutsu das mil shurikens. Não. Você não vai me derrotar só com shuriken. Eu já falei disso. E agora, meu golpe final. Não. Tá preparado? Não, você não vai me derrotar. Eu escapei. Ai, não escapei. Eu estou com super força. Não. Você não vai derrotar o mundo ninja. Não. Você é fraco. Seu fraco. Ai, não. Parece que meu objetivo se cumpriu. Não, você não vai matar meu pai, você não vai matar o tio Sasuke, você não vai matar ninguém, não. Boruto? Ai. Boruto? O que aconteceu, Boruto? Tio Sasuke. Que marcas são essas? Por que você tá todo arranhado, todo machucado? Tio Sasuke, o Kawaki, ele veio aqui aqui. Como? Eu tava parado aqui. Não. E você estava... Você veio pra cá? Não, tio Sasuke. Você ficou parado no tempo. Ele... Não sei se era ele, se era o pessoal do clã de Otsutsuki, mas eles conseguiam meio que congelar o tempo, igual aquela vez que colocaram a marca em mim. Ai. Então por isso que eu senti esse grande poder agora há pouco. Eu senti alguma coisa muito forte aqui. E do nada você apareceu ali. Sim, tio Sasuke. Eu enfrentei ele. Ai. Eu acho que eu tô... Quem que foi? O Kawaki, tio Sasuke, o da marca. Kawaki? Ele é muito forte, tio Sasuke, mas... dá pra ver que... Ai, ele quer acabar com o mundo ninja. Você teve que usar seu modo... Kurama? Eu não consegui usar, tio Sasuke. Ele bloqueou esses poderes teus? Não, eu não consegui usar. Parece que a raposa não me liberou dessa vez. Estranho. Mas eu usei o meu modo Senin e nem fez um arranhão nele, tio Sasuke. Nenhum arranhão? Ai, não. Olha isso daqui, tio Sasuke. Ele jogou um monte de shuriken ali. Ele tem uns jutsu meio esquisito. Nossa. Ai, acho que eu vou desmaiar de novo. Você viu que elemento ele domina? Todos, tio Sasuke. Ele foi até o Chidori na minha frente. Então as marcas são parecidas também. Tem os mesmos poderes que o teu. Sim, tio Sasuke. E mais uma coisa. O quê?
Ele falou que ele que vai ser o responsável por matar você e matar o meu pai, tio Sasuke. Então, aquela visão que eu tive? Sim, ela foi real. Ele realmente acha que vai derrotar você e o meu pai e vai matar vocês dois. A gente tem que voltar pra vila, Boruto. Mas alguma coisa grande tá acontecendo. E a Vila da Areia, tio Sasuke? Não importa, se a gente for à Vila da Areia, a gente não vai achar mais nada também. Ai, tá, então vamos falar com meu pai, mas a gente tem que mandar alguns ninjas atrás da Vila da Areia, tio Sasuke. Sim, eu sei disso. Ai. Tá, a gente vai, vamos investigar um pouquinho a Vila da Areia, aí a gente vai pra Konoha, tudo bem? Tá, então tudo bem. Ai, eu tô muito machucado, ai. Ai, eu não consigo andar direito, tio Sasuke. Cuidado, Boruto, vou te levar ali pra casa. Ai. Vem cá, Boruto. Tá, mas eu não vou deixar ele derrotar você e meu pai, tio Sasuke, eu não vou deixar. Ai, mas ele falou uma coisa pra mim também, tio Sasuke. O quê, o quê? Ele queria me derrotar. Porque parece que eu sou a única pessoa que consegue ficar no caminho dele. Estranho. Mas por que aquela... Eles deram essa marca aqui pra você se eles queriam te derrotar? Ele queria que eu fosse pro lado dele, tio Sasuke, toda hora. Peraí, ele queria que... Então eles achavam mesmo que você ia pro lado mal? Sim, ai... Mas, ai, eu vou correr até minha cama e vou deitar um pouco, acho que vai doer, mas eu vou... Ai, pronto, cheguei. Ai, muito bem, Boruto. Ai, tá. Tio Sasuke, eu vou descansar um pouco e já a gente vai na Vila da Areia, tá bom? Tudo bem, Boruto. Melhoras pra você. Ai.